oração da noite para sua proteção e descanso. Amém. Boa noite a todos, queridas e queridos amigos do canal Orações Espiritualistas. Tenham uma noite de sono renovadora e harmoniosa. Esperamos que estejam todos bem e que tenham passado um ótimo fim de semana junto às suas famílias. Com muita alegria, recebemos você para a nossa oração da noite de hoje, 18 de fevereiro, domingo. Vamos nos unir em oração, expressando nossa gratidão ao Senhor, que nos acompanhou e protegeu nesses dias. Iniciamos nossa semana concentrando nossas mentes em Deus, com boas energias e pensamentos. Amém. Você nos ajuda muito ao se inscrever no canal. Pedimos que envie esta oração para outras pessoas. Agradecemos muito a sua cooperação. Grupo querido, ao longo do fim de semana, fomos fortificados e protegidos pelo Senhor. Todos aqueles que saíram para passar, estudar e trabalhar, foram acompanhados por Deus. Agradecemos ao Senhor por sua divina companhia e amor diários. Vamos iniciar nossa semana com muita felicidade e bons pensamentos. Pedimos que todos os caminhos sejam abertos, e você e sua família tenham saúde e forças para realizar tudo aquilo que se proporem a fazer. Que nessa semana todos consigam muitas realizações positivas em todas as áreas da vida, aproveitando cada dia como uma oportunidade de se tornar uma pessoa melhor, através das boas ações e amor ao próximo. Sejam protegidos todos os dias e noites, em todos os lugares que forem. Amém. Grupo amado, ore com fé e gratidão ao anjo da guarda. Santo anjo da guarda, meu poderoso protetor, guardai-me sempre na paz de vosso amor. Dos perigos, livrai-me. Do mal, libertai-me. E nos momentos de angústia, consolai-me. Durante o sono, velai sobre o meu descanso. Não deixais o mal de mim se aproximar. Sob as asas do seu amor, possa meus sonhos habitar. Nesta noite de luz, afugentai as trevas do medo. Afastai também as tentações, para que minha alma tranquila descanse sem aflições, e que no alvorecer de um novo dia eu acorde feliz e restaurado, e seja para o mundo testemunha de ser sempre por vós amado. Oração da noite de domingo. Senhor, agradecemos por mais um domingo poder desfrutar dos teus cuidados e sentir a tua doce presença em nossas vidas. Derrama, Senhor, as tuas ricas bênçãos nesta noite sobre as nossas vidas e também de todos os nossos familiares e amigos. Derrama, Senhor, muita paz e muito amor nos nossos corações, e livra-nos de todo o mal e de todas as flechas do inimigo. Abençoai a todos que puderam descansar hoje de suas lutas diárias. Que possamos ter uma ótima noite de descanso, tranquila, com um sono reparador, para amanhã acordarmos para mais uma semana abençoada, em nome de Jesus. Meu Deus, perdoa as nossas falhas e nos dê forças para continuar seguindo em frente com a cabeça sempre erguida, renovados em fé e esperança. Abençoe, Senhor, essa nova semana que se inicia, nos dê a chance de recomeçar com muita força, otimismo e alegria de viver. Abençoa também, Senhor, a todos os que irão trabalhar nesta e em todas as noites. Tudo isso eu te peço por Jesus Cristo, teu Filho e nosso irmão, na força e na unidade do Espírito Santo. Assim seja. Amém.
Vamos rezar o Salmo 23. O Senhor é o meu pastor, nada me faltar. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera a minha alma, guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim na presença dos meus inimigos, unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Querido Deus, aqui estou. O dia terminou. Quero orar, agradecer. O meu amor eu te ofereço. Te agradeço, meu Deus, por tudo que tu, meu Senhor, me deste. Guarda-me a mim, a minha família e aos meus entes queridos. Muito obrigado, meu Deus, por tudo quanto me deste, dás e darás. Amém. Em teu nome, Senhor, descansarei tranquilo. Assim seja. Senhor meu Deus, mais um dia chega ao fim. Obrigado, Senhor, pelas coisas boas e ruins, porque mesmo estas me ensinam a depender mais de Ti. Neste momento, quero lhe entregar tudo, as dificuldades e preocupações, as conquistas e alegrias de hoje. Sei que o Senhor esteve comigo até agora. Acalma minha mente e coração para que eu possa dormir bem. Retira todo medo, ansiedade e angústia da minha alma. Ajuda-me a amar sempre e perdoar aqueles que me ofenderam. Que eu descanse na sua paz, confiado sempre na sua palavra que é fiel. Concede-me um sono reparador. Alivia todo o cansaço físico e mental. Em nome de Jesus, eu te peço e agradeço. Amém. Meu Pai, agora que as vozes silenciaram e os clamores se apagaram, aqui ao pé da cama minha alma se eleva a Ti para dizer: creio em Ti, espero em Ti, amo-Te com todas as minhas forças. Glória a Ti, Senhor. Deposito em Tuas mãos a fadiga e a luta, as alegrias e desencantos deste dia que ficou para trás. Se os nervos me traíram, se os impulsos egoístas me dominaram, se dei lugar ao rancor ou à tristeza, perdão, Senhor. Tem piedade de mim. Se fui infiel, se pronunciei palavras vãs, se me deixei levar pela impaciência, se fui um espinho para alguém, perdão, Senhor. Nesta noite, não quero me entregar ao sono sem sentir sobre a minha alma a segurança de Tua misericórdia, Tua doce misericórdia inteiramente gratuita, Senhor. Eu Te agradeço, meu Pai, porque foste a sombra fresca que me cobriu durante todo este dia. Eu Te agradeço porque, invisível, carinhoso, envolvente, cuidaste de mim como uma mãe em todas estas horas. Senhor, ao redor de mim tudo já é silêncio e calma. Envia o anjo da paz a esta casa. Relaxa meus nervos, sossega o meu espírito, solta as minhas tensões, inunda meu ser de silêncio e de serenidade. Vela por mim, Pai querido, enquanto eu me entrego confiante ao sono como uma criança que dorme feliz em Teus braços. Em Teu nome, Senhor, descansarei tranquilo. Assim seja. Mentalize suas causas e escreva o seu pedido de oração nos comentários. Dedique agora alguns momentos para meditar com o Senhor.
Vamos orar agora por proteção e graças. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Mantra de domingo. Eu me permito descansar e me revigorar neste dia. Amém. Permaneça conosco em oração, deixando seu like, se inscrevendo em nosso canal e compartilhando esse vídeo. Obrigado por orar conosco, que o Senhor te abençoe e aos seus afetos, agora e para sempre. Amém.